Olá, seja bem-vindo a mais um programa Segredos de Sabores promovido pela Angelus TV. Então, hoje, como estamos a caminhar para o tempo natalício, a pedido de algumas pessoas é, que têm que preparar os seus doces e então sempre a poderem verem numa receitazinha práticas e simples, que nós aqui é o que fazemos, poder ajudar as pessoas, não com coisas muito complicadas, muito elaboradas, mas simples. Então hoje eu quero vos dar umas broinhas de abóbora que na minha terra se faziam muito. Claro que nós não vamos fazer aquelas broas que faziam, que eram broas que depois era curtadinha à fatia, que é uma delícia essa broa, e era feita mais à base de milho. De farinha de milho levava um pouquinho de trigo. Eu hoje vou-vos dar uma bolinha de abóbora que acabou-vos de falar. A minha irmã, não sei se ela vai ver o programa, era uma receita uh, dela. Eu só alterei aqui um pouquinho na quantidade da abóbora porque ela fazia a receita, mas nunca sabia uh, a quantidade porque era tudo ao olho, não é? Mas esse olho tem sempre peso, nós temos que ter um peso e medida na cozinha. Então, Júlia, uh, em homenagem a ti. Eu sei que foi, começou a fazer as broas de abóbora e saíram bem. Ela nunca mais deixou de fazer da maneira que fazia. Então vou-vos dar a receitinha. Nós para, para as broinhas de abóbora precisamos... Esta receita nós vamos fazer a dobrar, porque depois não dá uma a cada um macadão. Mas precisamos de meio quilo de abóbora já cozida. Isto é a receita. Então, meio quilo de abóbora, meio quilo de açúcar, 100 gramas de manteiga, um cálice vinho do Porto... Uh, 10 gramas de fermento, de fermento padeiro e depois uh, meio quilo de farinha branca de neve e um cheirinho de farinha de milho. Também pode fazer só com a milho e depois juntar um pouquinho da farinha branca de neve, como eu já expliquei. E três ovinhos. Nós, neste caso, vamos dobrar a receita. Vamos fazer um quilo de abóbora que deve ficar cozida de um dia para o outro, como esta já está, para vocês verem. E deixar lá escorrer num peneiro. Ou num passador de rede, como este que também é furado. E depois deixar a Maurita a levedar por, por acaso a minha irmã amassava e começava a punhar logo no forno, só que elas ficavam assim muito achatadas. E eu, gente a gente levedando a brua... Fica mais firme, então ficam mais bem bonitas. A minha mãe fazia esta receita, mas com sobre a farinha de milho. Então nós aqui vamos juntar a farinha. as uvas pode pôr nozes amêndoa pinhão o pinhão está caríssimo depois vai juntar umas duas ou três colherzinhas de farinha de milho A manteiga, uma pitadinha de sal e então as 10 gramas de fermento de padeiro. 10, que neste caso não, neste caso vão ser as 20, porque fizemos a receita a dobrar. Amassamos tudo muito bem amassado. Vamos pôr só um cheirinho de canela. E agora o vinho do Porto. E depois, pelo fim, os ovos. Pode fazer sempre estas broinhas na véspera, que eu gosto muito de broinha doce. Então, aqui como é a dobrar a receita. Depois temos as broinhas de batata também, que também são muito boas para quem não gosta da abóbora. Esta aqui por acaso se levasse mais um pouquinho da abóbora. Esta abóbora era um pouquinho branca. Eu por acaso tenho dar uma abóbora que me deram há dias bem linda, bem amarelinha. Aqui eu só estou a pôr 4 ovos porque também roubei um bocadinho à farinha. Mas já está ótimo. Então, agora tem tudo amassado. Juntar mais um pouquinho. São fáceis de fazer. Também ficava bem na bruinha, que também usam muito a erva doce. Se quiser juntar essa especiaria, também fica ótimo. Mas assim já fica muito bom. Para vocês verem, nestas coisinhas já temos aqui até a nossa cozinha toda decorada. Então, para estes meus amigos que me foram visitar a Hostis e pais, que foram almoçar lá, gostaram, houve um deles que dizia assim: então, mas isso é gravado lá na Ângeles com uma cozinha tão organizada? pensei que era aqui no seu restaurante. Então, olha, uma corzinha Natal, vamos pôr aqui ao pé do forno. E vamos deixar-lhe Para ti, Tiago, obrigada pela visita. E posso homenagear com esta brunha doce, para que tu possas fazer em casa, se dizes gostas muito de cozinha e de comer melhor. Então. Temos a nossa massa levada, os talarinhos para irem ao forno, vamos polvilhá-los com bastante farinha. Temos já o forno ligado a 180 graus, não mais 180 porque depois, se liga muito forte, queima e não cose. E agora vamos começar a mudar, eu moldo assim, a mudar as borinhas. Esta, se calhar, vai ficar um bocadinho grande. Vou tirar aqui um bocadinho e colocar aqui mais outra. Isto tem que ser feito. A gente em casa temos mais. Aqui é diferente. Nós temos um tempo contado. E temos um bocadinho às vezes, atrapalhados. Moldácia assim a bruinha deixa. Tem que de deixar uma distância que eu aqui já nem estou a deixar. Senão depois elas alargam um bocadinho. Vamos mais outra. Inês, sabias fazer broinhas doces? Vai dar um. Vai dar brunhas aqui que dá para a comunidade toda, e ainda dá para ir vender no Santuário de Fátima. Podíamos ter. Mas a brunha é uma das coisas que também depois aguenta-se muito. A pessoa pode ir comendo e parece-me muita, mas depois de começar a comer. Tenho que pôr sempre um bom bocadinho de farinha na mão, porque senão depois agarra-se que é o que está a acontecer já percebeste que oh estavam porque é que era preciso esta farinha toda sim ou não gostavam agora também desta de ficar muda então nós podemos ir por colocar o primeiro tabuleirinho ao forno já está aquecidinho ter atenção depois não deixar queimar Outro. Outro, Eu costumo já deixar todas do mesmo formato, mas hoje as parece está a ser inimigo da perfeição. Já viram porque é que o padre sempre tem muita farinha no chão da padaria? São muito boas. Os frutos secos, depois, pode pôr mais variedade que aquela que eu pus. Pode pôr amêndoa. Ai! Há um. O fruto seco que eu gosto muito é o figo. O figo seco fica muito bem na broinha. Ou seja, na nossa aldeia, o que punham mais era figos, porque havia muito figo e as pessoas aproveitavam os figos, secavam-nos, e depois, para a altura do Natal, a broa, o que mais aparecia, era figo. Era o que o Mário gostava. Minha irmã jamais não. Minha irmã jamais não gostava nada de encontrar figo. Eu, eu gostava imenso. Nós, mesmo na minha casa, todos os anos, não sou eu que faço. É a Filomena que eu não levo trabalho para casa. Uh... <laughs> então, dou a receita, mas elas trabalham. Estas vão ficar um bocadinho espalmaditas. Fazem-me lembrar as da minha irmã. As minhas não costumam ficar assim. Então. Vamos espreitar as nossas ruínas. Espero que estejam boas. Olha, eu acho que sim. Acho que estão lindíssimas e ficaram como eu gosto. Dava a entender que não iam ficar, mas depois elas têm um outro tabuleiro que já tira a -se seguir. Então, você vai fazer isto. Como é que sabe, abriu? Faz isto. Olha. Lindíssima. Pronto, as minhas, uh, quando a, uh, a abóbora é bem laranja, ela fica com uma corzinha bem parecida assim mais. Esta está um bocadinho mais, mas vocês podem ver, olha. Está lindíssima e fica ótima esta brua. Vocês não precisam de fazer outra receita que esta é fantástica. Quando me falam em bruinhas de batata, eu acho que a broinha de batata não é bem uma bruinha de Natal. Porque leva os frutos, mas não tem a abóbora. Para mim, os doces de Natal têm que levar a abóbora. Então vamos tirar o outro. Aí. Segura-te. Mas a última... Olha, estas ainda ficaram mais bonitas. Eu, estas, não é? Vou sacudir a farinha. Vou deixá-las assim. que elas estão tão lindas acho que ficam mais engraçadas acho que quando é que tiveram a da padaria agora ui Jesus Cristo você pode fazer esta receita a dobrar e depois o que tem que fazer é colocá-las assim num cestinho e depois tapá-las com um paninho enquanto estão quentes que é para elas durarem mais tempo molinhas que era que a minha mãe fazia então, se quiser dar-lhe aqui um jeitito para... só para a fotografia. Um... Inês, podes descer para vir fazer a última fornada. Oh, pois, oh, o trabalho vai-te embora. Ai. Aqui no... Acho que não precisa. Isso. Flávia, se não tem portas, não temos o azulinho, mas temos aqui os madronhos que é uma. F... Na, onde eu moro, lá na mata há imensos. Então, grandes amigos, espero que tenham aproveitado. Não esqueçam de fazer uma broinha de Natal porque é de, dos doces de Natal que deve sempre aparecer. O bolo Rei veio bem depois. O Wol Rei bem depois. A broa de Natal era o que os pobres comiam na aldeia. Os pobres tinham a broa de Natal. Os ricos tinham o bolo Rei. Entenderam? Então, um bem-aja para vocês, um santo e feliz Natal e até o próximo programa. Vejam que vão ter grandes surpresas!